Já fui top 9 do Brasil em LAN, cara. Eu não sou um iniciante, olha minha conta, olha quantas horas tem, velho. O cara tinha acabado de falar que já tinha sido o top 9 do Brasil e um segundo depois ele joga que nem uma ameba ali. Erra tudo e morre do jeito mais humilhante no CSGO. Se vocês não conhecem, pessoal, esse aí é o Wave IGL. IGL significa In-Game Leader. É basicamente aquele jogador responsável por mandar as táticas pro time. Mas será que condiz certinho mesmo? O Digo fez um vídeo sobre ele há mais de 2 anos atrás, o quanto que esse cara era insuportável. Porque ele finge ser um professor assim dentro do CSGO. As pessoas pagam pra aprender com ele, mas na verdade o que acontece mesmo é isso aqui. Tipo, tu não consegue apertar o botão, falar, depois tu solta o botão, tu não consegue, mano. Foda-se que ganhamos, irmão. Foda-se que ganhamos. O que você tá falando, cara? Esse é o seu máximo? Tipo, tu tá jogando sério pra caralho? Hein? Tá nada? Você acha que eu te chamei pra tu avacalhar com o jogo, é isso? Então joga sério, filho da puta! O Wave sempre falou que foi o top 9 do Brasil, isso aí era um grande embasamento pra ele. Acontece que o Cachorro 1337 fez esse vídeo aqui, pessoal, mostrando se realmente o Wave era todo esse profissional que ele dizia ser. E a verdade, mano, é a seguinte. Sim, ele participou de um campeonato, mano, há 40 anos atrás. E nesse campeonato, aparentemente, tinham 20 times participando. E adivinha, mano, nosso querido Wave ficou em 12º. Pera aí, não era o 9º melhor do Brasil? Tirando essa já a diferença de colocação, pessoal, na época o Fallen, que é um dos maiores jogadores de CSGO na época, mano, esse sim, né? Deu uma entrevista falando que o time do Fallen só jogou esse campeonato aí, na verdade, pra cumprir tabela. Porque era um campeonato bem fraquinho, sabe? Ou seja, ele ficou top 12, mano, de 20 times que nem sequer, assim, eram os melhores do Brasil. Mas ele sempre abre a boca pra falar com muito argumento, gente, enquanto xinga o pessoal que tá pagando ali pra jogar com ele. Que coisa bonita, né? Fiquei em 4º lugar no campeonato que fiz a natação, mas só tinha 4 pessoas. É bem isso mesmo, cara, essa é a visão do Wave. Inclusive, parece que também agora o Wave tá tentando censurar youtubers e pessoas que falam sobre ele. Aparentemente o Polix, um youtuber da CSGO, fez um vídeo sobre ele e do nada ele recebeu esse e-mail aqui. Caramba, mano, que machão em processo. Na hora de falar o besteira o tempo todo, mano, pra todo mundo tá tudo bem. Mas quando ele vai ouvir alguma coisa, ele arrega, mano, é isso mesmo? Se vocês acham que o Wave mudou, gente, nesses últimos 2 anos aí que o Digo fez um vídeo sobre ele, bora tentar descobrir isso aí, mas eu já vou dar um spoiler que a resposta é não. Mas antes, meu querido inscrito, cara, me fala aí, o que que tá te impedindo de fazer dinheiro na internet? O meu patrocinador, mano, olha só, te oferece uma renda extra inicialmente, cara, usando meu código, tu já ganha 7 dólares iniciais. Tudo isso porque tu é meu inscrito, mano, olha só, coisa boa. Em alguns minutos, tu já consegue fazer alguns dólares, cara, e se tu tá se perguntando como, eu te apresento agora a JumpTask. Que é basicamente uma plataforma, assim, gente, de tarefas muito simples e rápidas, como, por exemplo, olha só, cara, tarefas envolvendo jogos, ofertas e pesquisas. Tu pode testar aplicativo, revisar anúncios, até mesmo traduzir texto e mais esse monte de coisa aqui. Tem realmente muita coisa, cara, tu pode ficar o dia inteiro fazendo, sabe? Enquanto tu tiver o teu celular na mão, cara, e tiver com internet, tu pode estar trabalhando assim, cara, fazendo tarefas. Não tem erro, é bem legal. Vai pra JumpTask, mano, e se registra clicando nesse botão gigante aqui, mano, e segue os passos lá pra começar, tá bom? Depois de ganhar o teu dinheiro, tu pode trocar as moedas, cara, por o que tu desejar. Não se esquece que tu vai ganhar literalmente, mano, 7 dólares só por se inscrever. Se tu compartilhar os teus links lá dentro, cara, com teus amigos, tem mais chance de ganhar mais ainda, sabe? Então, a JumpTask tá esperando por ti. Tamo junto e agora bora pro vídeo. Algumas pessoas pensam que o Wave é um personagem, isso é muito natural, sabe? O motivo é muito simples. Como é que uma pessoa iria conseguir ser esse jeito que ele é, mano, sem ser um personagem? Existem muitas lendas, assim, atrás da personalidade do Wave. Algumas pessoas dizem que quando ele era criança, ele sofreu de coisas tão pesadas, gente, que hoje em dia, pra descontar a mágoa do mundo, assim, sabe? Ele grita no microfone dele ali no quarto acústico. Eu acho que algumas coisas devem ser bem frustrantes, sabe? Como, por exemplo, o Wave, mano, mesmo sendo essa pessoa estressada aí que a gente conhece. Eu imagino, eu não sei, mas eu acho que ele deve amar muito o CS. Por ele amar o CS, naturalmente, eu acho que ele pode gostar de alguns jogadores profissionais, tipo o Fallen, que você tem no começo do vídeo. E tu poder conhecer os teus ídolos e ser conhecido por eles é realmente muito legal. Mas e quando o teu ídolo máximo ali no CS, cara, tem um certo nojinho de ti? O Fallen nunca deixou isso claro, mano, é óbvio, né? Mas aconteceu uma coisa bem específica que me fez pensar uma coisa sobre isso. Certo dia, o Fallen tava terminando a live dele ali e ele tava procurando algum streamer pra gankar. Acontece que o Wave tava online e ele entrou na live. Bem na hora, o Wave tava falando alguma merda, mano, como sempre ele faz. E o Fallen falou isso aqui. Pra farmar e viu, absurdo. Polêmico, o Wave sempre polêmico, né? Tem como a gente entrar na live do Wave e não tá polêmico, velho? Difícil. Difícil.
Na moral que nada demais, né? O Fallen só falou que o Wave é polêmico, como ele de fato é. E também ser polêmico não é necessariamente algo ruim. Tudo bem que no caso do Wave é meio ruim, né? É óbvio. Mas várias pessoas começaram a entrar na live dele e fazer um monte de comentários, sabe? A maioria do mesmo nível que geralmente o Wave distribui na internet. E daí o show começou. Quem entendeu uma coisa é tu, cara. Isso aqui é uma aula. E se tu quiser ser aluno, tu me respeita. Se tu não quiser, vaza. Tá escrito aqui, ó. WaveGL, EAD de CSGO. Aqui é uma aula de Counter Strike. Se você não quer ser meu aluno, vaza. Porque você tá na minha aula, então você já é meu aluno. Você já é meu aluno. Pera aí, como é que é, Wave? Não entendi. Aí vocês estão vindo da live do Fallen e acham que eu tô falando só do Fallen. E eu não tô falando só do Fallen. Quem tava na minha aula, na minha live antes, sabe. Que antes eu já tava... Porque eu tô há 20 horas sendo ofendido aqui. Há 20 horas tentando jogar... E só se... Porque os caras só avacalham no meu time, mano. Isso é muito óbvio, mano, que pessoas avacalham no teu time. Olha o que tu faz na comunidade de CS. Se eu caísse no teu time, mano, coitado, viu? Acontece, pessoal, que hoje em dia se criou até mesmo uma cultura de tentar jogar com o Wave. Só pra tentar zoar ele, sabe? Porque virou divertido ver ele se estressando muito. E até youtubers, mano, que criam conteúdo fazendo isso. Porque sempre mesmo, independente de tu jogar bem ou não, o Wave vai ficar te xingando, mano. Por exemplo, esse cara aqui, ele não fez nada, mano. Ele só jogou na moral. E no final, o Wave deletou ele, mano. What the fuck, sabe? Então as pessoas realmente querem ver isso. Mas é por isso que eu sou hateado, cara. Por pessoas o tempo todo pegar um pedacinho de um conteúdo meu e divulgar aquilo ali como se fosse tudo. E ninguém entende o que aconteceu. O clipe cortou bem na hora que ele tava falando, cara. Mas ele falou que basicamente as pessoas julgam ele por conta de clipes, cortes fora de contexto. Que as pessoas julgam sem saber, mano. Que é isso, cara? Tá de sacanagem, mano. Meteu essa mesmo, Wave. Imagina só, cara. Tem literalmente horas e horas de conteúdo desse cara aí, mano, na internet xingando todo mundo. Xingando pessoas que pagam pra jogar com ele. Cara, tu acha mesmo que eu vou querer assistir a tua live, mano, te dar view pra ver o teu lado? Eu já tô vendo, mano, exatamente como tu é, sabe? Não preciso ver mais de perto, não. Se fosse só uma vez, mano, beleza, deu rage uma vez. Acontece, mano, tu tá jogando, ninguém é de ferro, tu pode se estressar. Depois de 10 vezes, cara, tu pensa, tá bom, essa pessoa é estressada. Depois de 4 anos fazendo a mesma coisa, mano, tu pensa, tá bom, esse cara é maluco. Eu sou um cara bom, eu tenho bom coração, eu vou na missa toda semana, eu faço tudo certo, pago meus impostos, nunca faço nada pra ninguém, não tenho nenhum crime, não tenho nada, cara, errado na minha vida. Eu sou uma pessoa boa, eu vou na missa. Tá de sacanagem, né, cara? Filha da puta! Troca tiro aí, ô seu filha da puta do caralho! Tu acredita no Papai Noel ainda, ô filha da puta do caralho, porra? Tu acha que eu tô aqui jogando pra perder, irmão? Ô seu imbecil! Trava a ligação e sai por aqui! Tamo esmagado! Ah, é muito imbecil. Ô Lara, sai de server, por favor, irmão. Não dá pra jogar contigo, impossível, tu não sabe jogar o jogo. Puta que... O Breno não sabe fazer a função da ligação na Overpass, velho. Boa noite, o que tá acontecendo? Banido. Tu entra numa live, daí tu quer que a pessoa te resuma o que tá acontecendo. Tu cala tua boca, tu presta atenção, tu descobre o que tá acontecendo, porra. Você é burro? Você é demente? Tu quer saber tudo o que tá acontecendo, tu abre na hora que o streamer abriu a live. Tu dá um sub e vem na gravação. Quem vai ficar te contando o que tá acontecendo, mano? O Wave é aparentemente aquele tipo de pessoa, mano, que sai da igreja assim, mano, faz tudo que é coisa asquerosa e no outro dia tá lá pedindo perdão novamente, sabe? Até pelos pecados que ele vai cometer no dia seguinte. Porque ele nunca aprende, mano, não sabe ter empatia e nem amar o próximo. Que na moral é só o básico, sabe? Como é que ele trata as pessoas do jeito que ele trata, mano? E tipo, não é, é muita hipocrisia. O meu crime é levar a sério o CS, é ter estudado esse jogo e saber mais do que 99,999% dos profissionais. Esse é o meu crime. Eu tava aqui explicando a minha aula, etc, pra um cara. Ele falou que sabe mais do que 99% dos profissionais. E em vez dele tá trabalhando com os profissionais, mano, o que que ele tá fazendo? Tá fazendo uma live, cara, xingando iniciantes. Enquanto, né, ensina, entre aspas, cara, escrevendo alguma coisa ali no Paint, ele é realmente muito evoluído. Por que que ele não vira um coach realmente? Por que que ele não trabalha em times grandes se ele é tão bom? Eu acho que ele prefere realmente ser xingado e ficar xingando todo mundo. Isso é realmente a meta de trabalho, assim. Mas pelo jeito a minha aula não serve, só de outras pessoas, né? Finalmente, Wavezão, olha só, cara, a gente concorda com alguma coisa. Ninguém causar nenhum mal pra alguém, amigo. De maneira nenhuma. Eu tô na minha casa, na minha live, dando uma oportunidade pra quem quiser aprender tudo que eu sei de CS de graça. Eu tenho 30 mil horas de CS, velho. Eu fui top 9 do Brasil sem
tentar ser pró. Com um time sem treinar. Entrei no time, mandei as call, fomos top 9 do Brasil em LAN. Você entende que você paga pau pro level 21 da GC? São 100 jogadores. Top 9 do Brasil são 45, irmão. Em LAN. Se tu tivesse lá sentado na minha frente, tu ia chorar, irmão. Que foi o que eu fiz com o adversário. Meio do jogo começou a chorar. Isso é verdade, tá, pessoal? Eu era cadeira, mano. Essa frustração dele, pessoal, é porque literalmente ele tá usando o boné do cara ali que ele gosta muito. Que provavelmente acha ele um desgosto pra comunidade de CSGO. O FalleN até chegou a dar uma chance pra ele. O Wave participou de uma live no FalleN e tudo mais. Mas é aquilo, o cara nunca vai mudar. Explicava tudo como cara, é que imediatamente que ele botou na minha live, já fez cara de desgosto, velho. Já fez uma expressão de que... Imediatamente, foi imediato, tá ligado? Não foi nem tipo, nem viu nada e já fez assim, ó. Mas é exatamente isso, mano. Eu acho que ele não consegue entender, sabe? Qualquer pessoa que ouve o nome dele, mano, já faz uma expressão de socorro, tá ligado? Tanto que, se vocês não sabem, pessoal, metaforando, quando ele tava estudando linguagem corporal, ele botava os vídeos do Wave só pra mesmo identificar a expressão de nojo. Tenta aproveitar a mudar sua imagem. Meu irmão, a minha vida é evoluir, cara. Se eu percebo que eu tô errado em algo, eu faço de tudo pra evoluir naquilo. Eu tô há 3 anos focado numa parada, numa evolução absurda, que o dia inteiro eu recebo mensagem aqui, eu te odiava, mas agora gosto como tu evoluiu, como tá diferente, como tá melhor, não sei o quê, bababá, bababá. Meu Deus, hein, mano, evolução absurda mesmo. A evolução pessoal do Wave é basicamente equivalente à minha evolução no CSGO, sabe? Vai pra trás. Eu acho que esse é um dos casos mais estranhos da internet, porque geralmente as pessoas mudam realmente, sabe? Depois de 4 anos, mano, o personagem some. Acontece que eu acho que o problema é realmente na definição do Wave. A definição dele de pessoa boa, a definição dele de evolução pessoal, é algo completamente fora da realidade. Tudo bem, mano, é óbvio que ele não é um criminoso procurado, meu Deus, tá ligado? Mas ele é o que vocês conhecem. Ele é o que esses vídeos dizem. Me fala aí, mano, tu gostaria de conviver com uma pessoa assim? Pô, Wave, vamos lá, Wave. Vamos matar esse assunto então, velho. Eu entrei na sua live pra mostrar um pouco do teu trabalho pra galera. Você tava conversando com o pessoal na sua live e eu não consegui entender muito bem o que era e você parecia estar estressado. Peço desculpa se foi o que aconteceu. Eu achei que você tava fazendo alguma polêmica e comentei. Wave, você está sendo polêmico. Falei uma coisa do tipo, ixi, live do Wave sempre tendo alguma polêmica. E fui procurar outras lives pra dar outros morais. Vamos fazer o seguinte, eu não entro mais na sua live. Não tento te dar mais nenhuma moral. Você me esquece, eu te esqueço, e assim fica tudo certo, desculpa pelo ocorrido, não vai me acontecer de novo. Fechou? Foi mal. Desculpa pelo ocorrido, mas vamos encerrar por aqui. Essa discussão só a gente pode seguir com as nossas vidas, tá bom? Peço desculpas, não foi a intenção era te dar uma moral, mas o que eu encontrei na live foi uma coisa que eu costumo encontrar sempre nas suas lives, e eu comentei que isso estava acontecendo. Se isso gerou um hate, peço desculpa, não foi minha intenção. Minha intenção era dar uma moral pro seu trabalho mais uma vez, como já dei recentemente. Chegamos até a jogar junto, chegamos até a fazer brincadeiras junto. Mas a gente para por aqui, não tem problema nenhum não. Se isso tá te incomodando, tá te fazendo mal, eu peço desculpas, não vai acontecer de novo. Sim, o FalleN ainda foi todo queridão ali, cara, e pediu desculpas, sabe? E depois disso, o Wave só foi escada abaixo. Cada vez menos pessoas assistindo, mano, cada vez menos pessoas sendo xingadas. Porque vai acontecer o que é previsível acontecer pra uma pessoa boa assim que nem o Wave. Ele vai ficar sozinho, como talvez deva ser, pra ninguém mais se incomodar. Se vocês queriam saber se ele evoluiu nesses últimos 2 anos aí, mano, sim. Ele evoluiu sim, só que do jeito Wave descer. Esse vídeo não foi pra tacar hate no cara, é mais mesmo pra zoar, porque, meu Deus, né, mano? É muito sem noção pra uma pessoa só. Eu espero que vocês tenham gostado. Mano, se inscreve no canal. E Wave, na moral, brother, eu te desejo, cara, tudo de bom. Tchau.